Olá para você, muito boa tarde. Estamos chegando por aqui com o programa A Voz do Esporte, aqui na TV A Sua Voz. Alô, você de Pinhalzinho, você da nossa região, seja muito bem-vindo a mais um conteúdo aqui da TV A Sua Voz. E nós queremos agradecer aí os nossos patrocinadores, a você que se liga aqui com mais uma programação aqui da TV A Sua Voz. Deixa eu mandar um abraço especial para os amigos da Lagota. É, a Lagota que é a nossa mais nova parceira aqui do programa Voz do Esporte, das nossas transmissões esportivas também. E hoje nós estamos recebendo aqui o novo técnico da Pinhalense, né? O Mano Cerisoli está por aqui para conversar conosco e bater um papo a partir de agora. Mano, muito boa tarde, obrigado por estar aqui conosco nesta sexta-feira. Boa tarde, Giba, boa tarde a todos. É um prazer e uma satisfação poder estar atendendo vocês aí, falando com vocês e poder fazer um bom bate-papo aí nessa tarde maravilhosa. Tá certo. Mano, como é que está encarando esse novo desafio aí de assumir esse compromisso, né, com a Pinhalense a partir desse ano? Olha, quando tu começa uma carreira, uma carreira como treinador, você já almeja objetivos maiores, né? Então, quando nós começamos em Serra Alta, sem sombra de dúvida, nós tínhamos objetivo, né? Eu sempre tive objetivos dentro da minha profissão. E hoje eu estou podendo atingir um dos objetivos, né, que é poder estar numa equipe como o Pinhalzinho, né, atual campeão da liga, com toda a história que tem. Eu conheço jogadores que jogaram aqui, né, o próprio Pica-Pau lá, que foi uma lenda aqui, né, é uma lenda aqui e é lá da minha cidade também, assim como o Fernando, enfim, outros. Para mim é uma satisfação muito grande e um prazer muito grande poder estar à frente a Pinhalense. Espero que a gente possa representar bem o município. Você acha que a grande campanha do Serra Alta Futsal no ano passado, assim, também foi importante para essa sua ascensão como técnico, mano? Olha, sem sombra de dúvida, a campanha que a gente fez ontem, do ano passado, ela foi determinante para poder ter propostas de outros clubes, né? Eu tive também outras situações, além de Pinhalzinho, né? Mas eu acho que o grande X da questão é o trabalho que a gente fez durante os 4 anos, né? Foi um trabalho que ele foi crescendo, na minha visão, ele foi crescendo no tempo certo, né? Ele não começou lá em cima e depois caiu, né? Enfim, ele começou devagarinho, pequeno, e aí ele foi mostrando ao longo do tempo o trabalho e as coisas foram acontecendo da melhor maneira possível e isso nos credenciou para poder receber essa proposta da Pinhalense. Tá certo. E na Pinhalense agora, já inicia os treinamentos nos próximos dias? Como é que está a programação para isso, mano? Nós vamos iniciar os trabalhos, de fato, nós vamos iniciar na quarta-feira. Né? Porém, nós na terça-feira vamos apresentar o grupo, né? Vamos conversar com eles. E aí na quarta-feira a gente vai para a quadra e começa a fazer a parte de física e técnica, né? Para que a gente possa começar os trabalhos de verdade. Como é que está a questão do elenco aí, mano? Teve algumas mudanças, jogadores importantes da Pinhalense que estão fora, né? Como o Léo Rosa, o Sato, né? O próprio Pique é o mais experiente aí. Mas tem novidades chegando também, né? Tem, Giba. Se me permite, eu gostaria de fazer um parênteses aqui para esses que estão saindo agora da Pinhalense, né? Dizer que representaram muito bem essa camiseta, né? São pessoas que eu gostaria de ter trabalhado, né? Porém, por acasos da própria vida, né? Alguns saindo por questão profissional, outros recebendo proposta, que é o caso do Léo, né? É um guri que merece muito essa proposta, né? Espero que ele se dê muito bem, né? E, de certa forma, também as portas estarão abertas aí para esses atletas que porventura acabaram decidindo essa situação própria para eles, né? E, sem sombra de dúvida, a gente vai ter que trazer pessoas novas, né? Para que a gente possa reconstruir esse elenco, né? Eu busquei indicar alguns jogadores que trabalharam comigo, né? Até pela questão de confiança, de ter um trabalho já que desenvolvido com eles e facilitar um pouco mais no entendimento, né? Então eu acabei indicando, sim, alguns atletas. Vocês veem aí, tá fechado o Chapa, né? Que ele jogava com nós lá.
o Milo também, o Gerson e o Jeff. Esses são os atletas que estão fechados. Eu acredito que a Pinhalense agora vai iniciar com esse elenco aí, que foi divulgado, né? Porém, aos poucos, se faltar alguma situação, eu tenho certeza que a gente vai buscar aí um outro nome. Não está 100% fechado o elenco, né? Sim, sim. Tá certo. Para você que está chegando agora aqui no programa Voz do Esporte, hoje o bate-papo é com o novo técnico da Pinhalense, o Mano Cerisoli, que está por aqui para conversar conosco no programa Voz do Esporte. Recadinho aqui dos nossos patrocinadores. Daqui a pouquinho retornamos com mais bate-bola por aqui. A DJV oferece toda a linha de decks, revestimentos, pérgolas e muito mais. Produtos com madeira tratada em parceria com a Eucatrate. São mais de 16 anos oferecendo qualidade, seriedade, confiança e agilidade com uma equipe de profissionais qualificados que cuidam de cada detalhe da sua obra. Agora também com móveis planejados em MDF, com a beleza e a qualidade que são marca registrada da DJV. Saiba mais em www.djvdecksrevestimentos.com.br. A equipe A1 hoje, ela é uma equipe muito família e isso agrega muito no feedback que nós temos dos nossos clientes. Isso aumenta muito a satisfação dos nossos clientes também. E esse é o nosso maior objetivo, a satisfação dos nossos clientes. A1, a nossa missão é conectar você ao que você precisar. Projete os móveis da sua casa com a Vitor Móveis. Tradição de mais de 22 anos de atuação na região. A Vitor Móveis tem tudo em móveis, estofados e eletrodomésticos. Conheça nossos lindos projetos de cozinhas, quartos e salas com fábrica própria. E ainda tem entrega e montagem gratuita. A Vitor Móveis conta ainda com financiamento próprio para facilitar a sua vida. Vitor Móveis, em Pinhalzinho, Modelo, Saudades e em mais 6 municípios da região. Uma loja familiar que prima pelo melhor atendimento. Aqui garantimos o melhor preço. A Vidraufer de Modelo se tornou uma das metalúrgicas mais completas da nossa região. Especializada em toldos e coberturas em policarbonato, lona ou vidro. Também fabrica corrimões e guarda-corpo em inox. Tem ainda os serviços de solda e funilaria e vidraçaria em geral. A Vidraufer oferece fechamento de sacadas, box para banheiros, fabricação de portões, portas, janelas, cercas e grades em alumínio, ferro ou vidro. Portas de rolos automáticas que também são instaladas pela nossa equipe de profissionais. Todos os produtos produzidos com materiais de primeira qualidade. Vidraufer, de Modelo para a região. Peça agora um orçamento em nosso WhatsApp. Já estamos de volta com o programa Voz do Esporte aqui na TV A Sua Voz. Muito boa tarde, uma ótima sexta-feira, um bom final de semana para todos vocês que nos acompanham aqui. Está aí o recado dos nossos patrocinadores aqui do programa A Voz do Esporte. Temos aqui também os amigos da Lagota, né? A Lagota que é a nova parceira aqui também do programa A Voz do Esporte. Técnico Mano, técnico da Pinhalense aí, qual que é a expectativa da equipe? Você já teve, claro, né, a conversa aí com a diretoria e tal, como é que tá a expectativa da equipe aí, porque a Pinhalense é a atual campeã da liga, né, e como é que vem a Pinhalense, na tua opinião, para esse ano? Olha, Giba, eu acredito muito no trabalho, né, então eu acredito que nós, com bastante humildade, a gente tem que buscar trabalhar bastante para que a gente possa fazer com que Pinhal continue nesse caminho, né? Pinhal por três anos foi para a final, né? Uma sendo campeão, e nesse ano, 2021, nós vamos defender o título, né? Então a gente precisa se preparar da melhor maneira possível, mas eu estou com uma expectativa boa de que a gente possa fazer uma grande competição, né? Até pela estrutura, pelo suporte que a gente tem. Então, cabe a nós trabalhar bastante, cabe aos atletas também se identificar com o projeto e ser trabalhadores, né? Que eu tenho certeza que a gente vai fazer uma boa campanha novamente. A liga inicia em março, né? Já teve o congresso ou ainda não?
tem o congresso no dia 13, que é, por sinal, é aqui em Pinhal o congresso, né? Como Pinhal é a equipe é campeão, ela tem o direito de escolher, então vai ser na hora, se eu não me engano, mas é dia 13 o congresso. Uhum. A ideia do que a liga nos passou é de que comece na segunda quinzena de março. Uhum. Então a gente vai trabalhando com essas informações, mas nada concreto ainda, né? A expectativa é de continuar a competição do mesmo jeito que terminou agora ali, no, com essa questão da pandemia e tal? São informações que ainda estão tão ventilando, né? Estão no ar. Eu ainda não posso dizer como é que vai ser, mas eu acredito que seja da mesma forma que acabou, né? Porque não está liberado ainda sem testagem, enfim, essas situações. Então vamos ver como é que vai ser o congresso. Pode ser que lá em março também as coisas se ajustem de alguma maneira, né? Então a gente tem que aguardar um pouquinho mais para as informações, para também não passar nenhum tipo de informação contrária, né? Tá certo. E com relação também à modelagem da competição, ainda não tem nenhuma informação, assim, se tem, vai ter turno e retorno, se não? Pelo que os dirigentes da liga nos passam, é para ter turno e retorno, como era para ter sido no ano passado, né? Sim. Até por isso que eles querem começar em março, para que eles tenham um calendário maior, né? E se porventura tiver algum tipo de contratempo que possa ser ajustado, né? Mas... Não posso dizer ainda a informação correta, porque eu não sei ainda, né? Como é que vai ser esses primeiros dias aí de encontro com a galera, com o time aí, mano? Vai ser de treinamento já? Como é que funciona esses primeiros encontros aí? Olha, eu gosto de trabalhar com bola já, né? Gosto da parte física, né? Inclusive a gente tem uma comissão, né? E ao mesmo tempo eu já gosto de inserir a bola no processo, porque a gente sabe que é através dela que o jogo acontece, né? Então, primeiros encontros já é trabalhando, né? Só na terça-feira a gente vai fazer uma apresentação e depois dali a gente faz a programação para iniciar os treinos e daí a gente não para mais. Tá certo. Mano, obrigado pela sua participação aqui. Sucesso nessa sua nova trajetória e conte conosco aqui também. Eu que agradeço, Giba. Se me permite, eu gostaria de fazer só um elogio e um sentimento de gratidão lá por tudo que aconteceu comigo em Serra Alta, né? Pelas portas que me abriram, pelas pessoas que me deram a oportunidade e sintam-se parte disso que a gente está conquistando agora, né? Então gostaria de dividir com toda a cidade lá que me deu essa força e agora também gostaria de agradecer a como fui recebido em Pinhalzinho. Então, muito obrigado e fico à disposição de vocês sempre que possível. Tá certo. Tá aí o novo técnico da Pinhalense conversando conosco aqui no programa A Voz do Esporte. O Mano Cerisoli, obrigado pela sua companhia. Nós voltamos a qualquer momento e na próxima sexta-feira com mais um programa A Voz do Esporte.